O mundo globalizado e volátil em que vivemos é cada vez mais desafiante e exige de nós o maior empenho, força e redobrada dedicação para elevarmos cada vez mais o grau de prontidão e disposição combativa das Forças Armadas Angolanas, pelo que, como sempre, contamos com o pronto apoio do Estado, permanente fortalecimento da nossa instituição castrense e, neste particular, a Marinha de Guerra Angolana, que tem a sagrada e inadiável missão de defender o nosso mar, cujos recursos vivos e não vivos têm sido alvo de cobiça e exploração ilegal, assim como outros ilícitos que atentam contra a segurança do nosso país e afetam a nossa economia. O ato que estamos a realizar é um pressuposto fundamental para o cumprimento exitoso da missão atribuída às Forças Armadas Angolanas no quadro da Constituição da República, a qual consagra a defesa militar da nação como um imperativo sine qua non. Na verdade, atos desta natureza são cíclicos e marcam o início de um percurso durante o qual as Forças Armadas executarão ações demonstrativas do coeficiente da sua preparação a nível tático, operacional e estratégico, associada aos fatores de resistência física, moral e psicológica das tropas, fruto dos embaraços decorrentes do processo de instrução, que devem aproximar-se de um ambiente de ações combativas reais no teatro de operações. As Forças Armadas Angolanas devem continuar comprometidas com os imperativos da paz e da estabilidade, não só a nível nacional, como regional e internacional. Neste contexto, precisamos preparar as nossas tropas também para ações de manutenção da paz nas missões de busca e salvamento, bem como de apoio humanitário, sobretudo em situações de calamidades naturais ou outros fenômenos para os quais as Forças Armadas Angolanas possam ser atraídas por determinação superior. Na paz, prepara-se a guerra, e na guerra, prepara-se a paz. A pátria olha para os militares como filhos a quem confia a sua honra, a defesa do seu patrimônio e da sua integridade física, o que implica ser necessário também continuar a aprimorar os programas de reabilitação dos quartéis e dos diversos meios técnicos que exigem preparação, enquadrando-os no ativo do já existente, incluindo a formação de quadros e especialistas
a todos os níveis, a fim de darmos respostas aos desafios que se colocam no capítulo do processo de reestruturação em curso e a melhoria das condições de trabalho e de vida das tropas. Exorto todos os efetivos das Forças Armadas Angolanas a empenharem-se com dedicação, disciplina e sentido de responsabilidade no cumprimento cabal dos planos e programas de preparação operativa, combativa, educativa ou patriótica, tendo sempre presente a máxima, segundo a qual o suor vertido na instrução é sangue poupado em combate. O sacrifício, a camaradagem e o espírito de corpo. Excelências, dentro de um cenário em que um grupo terrorista denominado Babel faz refém a uma entidade da região do Sul. Conteúdos educativos para informarmos e educar a nossa tropa no âmbito da elevação do estado psico-moral das tropas. Fazer a retransmissão do sinal da 9210 ou da 9105. Seguidamente, encontramos um carregador múltiplo funcional. Fazer a apresentação do plano de realização da abertura da instrução. Dê-me licença. Ordem, Sua Excelência. Nós, os generais e almirantes oficiais, sargentos de praça das Forças Armadas Angolanas, assumimos fazer cumprir a Constituição da República de Angola e as leis do país, bem como as deliberações do poder político legalmente instituído. Segundo, será primeira em torno de Sua Excelência João Manuel Gonçalves Lourenço, Presidente da República e Comandante-Chefe das Forças Armadas Angolanas, e apoiar incondicionalmente os programas em curso que visam alavancar o desenvolvimento socioeconómico do país e o bem-estar das populações. Continuar a melhorar os indicadores de organização e disciplina a todos os níveis, tornar as Forças Armadas Angolanas numa instituição de prestígio e referência no resgate dos valores morais e cívicos na nossa sociedade. E não permitir qualquer ação hostil contra a integridade do solo pátrio.